A equipe médica do presidente já está se preparando, inclusive, para conversar com os jornalistas que também aguardavam, né, as notícias sobre esse procedimento que foi realizado pelo presidente Lula no Hospital Sírio-Libanês, em Brasília. Nós já temos aí o Bruno Pinheiro para conversar com ele. O Bruno é quem está acompanhando toda essa história e vai trazer informações quentinhas para a gente agora. Conta tudo, Bruno, bem-vindo. Evandro, vamos lá então. Há alguns minutos, cerca de 5 minutos, acabei de ver a equipe que estava neste procedimento cirúrgico. Eles já saíram do local onde aconteceu esta cirurgia, estão chegando exatamente no local onde haverá uma entrevista coletiva. São imagens recuperadas aqui na Jovem Pan. A gente vê então... Rapidamente, que a gente vai ouvir o Dr. Calil falando agora sobre esse procedimento médico. Rapidinho, Bruno, vamos lá. Que até anestesiar... Não. Foi anestesia geral. Gente, quem quiser fazer pergunta, por favor, levanta que a gente leva o microfone. Isso. Está desligado. Doutores, boa tarde, Zileide Silva da TV Globo. O senhor disse que começou por volta das 12 horas, terminou por volta de 16 e pouco. Eu gostaria de saber se esse tempo, se essa duração é normal, como foi a anestesia. O senhor disse que ele já está conversando e deve ir para um quarto normal. Nós pensávamos que necessariamente ele iria para uma UTI, não, que seria um protocolo. Não. Primeiro, então, se o senhor pudesse primeiro, detalhar, obrigado. Primeiro, de apresentar. O doutor Giancarlo Polezello foi o cirurgião responsável. A doutora Ana, você já conhece, Ana Helena, a médica responsável, coordenadora da presidência. Então, foi uma cirurgia programada que transcorreu dentro da normalidade, com anestesia geral, tá? Como é de praxe e de rotina nesse tipo de cirurgia. Ele não vai para a UTI, ele vai para o quarto. Nas próximas horas, próximas 2 horas, mais precisamente, ele estará no quarto. Ele já está acordando, deve já se alimentar. Pois não. Doutor Calil, boa tarde. Isis Stassiarini, repórter da CBN. Eu tenho 2 dúvidas. Primeiro, como vai ser a questão dele começar a caminhar? Daqui a quanto tempo, quantas horas vai precisar de andador? E se ele fez outro procedimento além da artroplastia total de quadril? A pergunta técnica de quanto tempo, o doutor Giancarlo pode dizer a vocês. Já estava programado o presidente também fazer uma blefaroplastia, que é uma pequena correção da pálpebra. Então, o que hoje se aproveitou, foi feito esse procedimento. Nos dois olhos, foi feito logo após a cirurgia, aproveitando a anestesia. Uma coisa simples, que já há muito tempo estava programado, e se aproveitou o efeito anestésico e... Por isso, a pergunta... Sim, oi? Por que não foi informado para nós? Porque... Que já estava muito... Não, ele já era vontade de fazer há muito tempo. A decisão foi, não faz semanas, não faz dias. Foi decisão hoje, ontem, entendeu? Não. Porque é um procedimento simples. E outra coisa importante que a doutora comentou. Tudo dependia do transcorrer da cirurgia. Então, sua pergunta. Isso, a cirurgia ortopédica. O principal é ortopédica. Como transcorreu bem, sua pergunta. Por que aí demorou um pouquinho mais? Porque foi feita essa correção na pálpebra. E claro, porque não foi informado? Porque não estava certo que ele iria fazer nenhum tipo de procedimento. Depois do final da cirurgia ortopédica, respondeu muito bem a cirurgia, a anestesia, então se aproveitou e fez essa correção. Calma, gente, a segunda parte da pergunta. A segunda parte da pergunta o doutor Giancarlo vai responder em relação ao pós-operatório e acompanhamento. E foi um oftalmologista, claro, que fez a cirurgia na pálpebra. Foi uma especialista, a doutora Helena Forno, que fez o procedimento. Helena Forno é uma especialista. Quanto à recuperação, nós sempre tentamos tirar o paciente da cama o mais rápido possível. Isso porque evitam-se complicações com essa conduta. Então, desde que o paciente consiga, esteja consciente e recupere sua força muscular, é desejável que se tire o paciente da cama o mais rapidamente possível. Se isso for conseguido, provavelmente agora já está no final do dia, amanhã cedo a gente deve conseguir isso, porque ele acordou muito bem. Então já está conversando, já está com força dos membros inferiores bastante útil. Então, provavelmente ele vai começar a fazer exercícios ativamente na cama.
Depois nós tentamos deixar ele sentado na cama e assim sucessivamente, até que ele consiga sair da cama, fique em pé e dê os primeiros passos. Ele vai poder pisar com toda a força no chão. Com o andador, por conta do equilíbrio. Geralmente, um paciente que é submetido a uma cirurgia desse porte, ele tem problemas de equilíbrio, até reaver o seu equilíbrio. Isso demora algumas semanas. Então, o andador é desejável para que ele não tenha problemas de equilíbrio. Por favor, por favor, vamos manter pergunta o mais rapidamente possível. Como eu expliquei, a gente tenta fazer isso o mais rapidamente possível. Quando dá, vai para frente, tenta ir para frente. Quando não dá, espera até que ele se recupere mais e consiga ir para frente com andador, com muleta, depois sem nada. Boa tarde, doutores Débora Bergamasco, do SBT. Eu gostaria de saber sobre a recuperação também dessa cirurgia da pálpebra, se tem algum tipo, algum repouso especial? Não. Segundo a própria especialista, como falei, doutora Helena Foro, não. O procedimento é um procedimento simples, né? E nada, colocação de gelo, local, nada. Uma coisa, foi feita uma coisa, veja bem, bem simples, né? Como a cirurgia transcorreu, esse tipo de procedimento, a gente já havia falado com vocês que já deveria ter feito faz tempo, mas como a cirurgia transcorreu dentro do prazo, anestesia sem intercorrências, se resolveu ir à frente nesse procedimento. Isso não tem nenhum tipo de pós-operatório. Doutores, Delis Ortiz, da TV Globo. A minha pergunta, vocês decidem quem responde. Eu queria saber, a hora que começou e a hora que terminou a cirurgia ortopédica e a hora que começou e terminou a cirurgia oftalmológica. E também, qual é o critério para a previsão de alta do presidente aqui do hospital? Fala-se em segunda, terça-feira, mas eu queria ouvir os senhores. A cirurgia começou meio-dia, mais ou menos, não é isso? Deixa um entendimento leigo. Para o leigo, a hora que começa a cirurgia, em tese, é a hora que o paciente entra no centro cirúrgico. Mas para a gente, a hora que começa a cirurgia é a hora que corta a pele. Né? Então, o Giancarlo começou a cortar a pele por volta ali do meio-dia. Coincidentemente, acabou às 13h13. 13h13. Ele acabou 13h13. E começou meio-dia, a cirurgia terminou 13h13. Porque nós olhamos no relógio. O segundo procedimento, entre o primeiro e o segundo procedimento, existe toda uma questão de organização de sala, de higienização de sala, de troca de equipe. Começou às 15h. E acabou às 16h16. Seria por volta de terça-feira, podendo ser antes, a depender da recuperação. O critério é dor, ele caminhar, quer dizer, porque hoje mesmo o doutor Giancarlo disse que ele vai poder ficar em pé, então, quer dizer, provavelmente vai estar caminhando amanhã. Isso depende muito de paciente para paciente, quer dizer, o paciente, ele tem uma musculatura extremamente forte, ele faz exercício, e ele é extremamente saudável. Então, se espera uma recuperação breve, né? Então, teoricamente, segunda, terça-feira, mais tardar, ele está no alvorada. Boa tarde, Lisandra Paraguaçu, da agência Reuters, aqui na frente. Eu queria saber a perspectiva da recuperação do presidente. Não, a gente sabe que ele tem um prazo para voltar a caminhar, tinha falado para a gente 3 ou 4 semanas para voltar a trabalhar e depois até 6 semanas ele poderia viajar. Eu queria confirmar esses dados e eu também queria saber em relação à dor. O presidente se queixava muito desde o ano passado que tinha muita dor. Essa dor vai desaparecer? Em quanto tempo ela vai desaparecer? Essa é uma boa pergunta, porque ele tinha uma artrose importante. Artrose, como já saiu veiculado, é quando há um desgaste da cartilagem que recobre as articulações. Qualquer articulação móvel tem uma artrose e tem uma cartilagem que recobre essas articulações para evitar atrito osso no osso. Quando essa capa de cartilagem fica doente ou ela desaparece dali, começa a haver atrito osso no osso. E o dele era bastante proeminente, bastante importante. Provavelmente, depois das dores da operação, geralmente
A operação em si dói nos primeiros dias. Até a segunda semana ele vai ter algum sintoma. Depois da segunda até a sexta semana, esses sintomas vão diminuindo cada vez mais. E a tendência da sexta, décima segunda semana, a dor ceder completamente. Então, muito provavelmente, a cirurgia vai ser bastante eficiente na questão da dor, só que isso demanda algum tempo de cicatrização dos tecidos que foram recém-operados. Doutores e doutora, boa tarde. Túlio Amâncio, da TV Band. Eu conversei com alguns especialistas, que eles me falaram que quem passa por esse procedimento que o presidente passou no quadril, ele tem que ficar um tempo sem poder voar, para evitar eventos tromboembólicos. O presidente gosta muito de viajar, que é em novembro para a COP28. Como que fica essa questão? Quando ele estará apto a pegar um avião e enfrentar um longo voo novamente? Ele, como já foi falado, são essas semanas de recuperação, mas no fim de novembro o compromisso, né? É final de novembro, com mais de 6 semanas, com certeza o presidente estará autorizado a ir e participar da COP. Doutores, boa tarde. Eu sou a Gabriela Oliva, do portal O Tempo, aqui em Brasília. Eu queria saber um pouquinho mais sobre esse procedimento na pálpebra, a blefaroplastia. Se ele é um procedimento estético, se puderem detalhar um pouco mais, por favor. Procedimento médico, né? Porque é um procedimento estético médico, porque na verdade ele tinha realmente alterações, vocês podem reparar, que atrapalhava muitas vezes o dia a dia do presidente. Né? Então esse procedimento é estético médico, que você chama assim, né? É medicação médica mesmo, não é por estético. Giancarlo Polezello. Sou descendente de italiano. É Polezello. É Giancarlo, meu nome. Boa tarde. Boa tarde, é Caio Peixoto da Agência Estado. Eu queria saber como que vai ser agora a rotina do presidente em relação à fisioterapia, curativo, nos próximos dias, semanas, etc. Então, a fisioterapia a gente tenta fazer, iniciar o mais rapidamente possível. Quando o paciente, logo que ele acorda da anestesia e recobra a consciência, a gente começa a ensinar já exercícios ativos e passivos no leito mesmo. E depois, conforme ele vai melhorando a dor, porque a dor também é um fator limitante que se possam fazer movimentos. Conforme os dias vão passando e a dor vai cedendo, outros exercícios são ensinados. E nós vamos evoluindo nesses exercícios, no fortalecimento muscular, ao ponto que entre 4 e 6 semanas é esperado que ele já tenha uma boa cicatrização dos tecidos operados e que ele já esteja andando com carga total e um equilíbrio suficiente para poder ter independência nas atividades do dia a dia. É muito difícil quantificar o tempo de físio. O paciente às vezes não consegue fazer nas primeiras semanas, nos primeiros meses. A gente normalmente institui uma fisioterapia que é possível. Se ele conseguir fazer exercícios diariamente, mesmo que poucos exercícios, são melhores do que nenhum exercício. Então, a ele será ensinado exercícios para fazer sozinho e exercícios assistidos por seu fisioterapeuta. E a tolerância do paciente a esses exercícios, tem pacientes que toleram mais, tem pacientes que toleram menos. Ele é uma pessoa extremamente disciplinada. Creio que ele vai conseguir fazer isso com bastante desenvoltura. Edilene Lopes, da Rádio Itatiaia. Eu queria saber se essa cirurgia vai deixar alguma restrição para o presidente Lula, depois alguma coisa que ele não possa fazer após recuperado. Em quanto tempo ele tem que ficar de repouso absoluto, sem despachar, sem trabalhar de fato? E se fosse possível, e se for o caso, queria saber quanto mais ou menos custa uma cirurgia como essa intervenção no quadril. Pergunta se ele vai ter uma vida normal depois disso, é isso? Pessoal, para você que nos acompanha, nós estamos de olho na entrevista coletiva dos médicos que operaram o presidente Lula.
Eles estão conversando para ver quem vai responder. A gente vai agora escutar a resposta. Após a cirurgia, como o Jean-Carlo já especificou, né? Hoje ele já está se movendo, então a recuperação dele tende a ser excelente. Nenhum? Nenhum? Nenhum. Não tem ideia. Não faço ideia. Tá, tudo bem? Guilherme, sou do Portal G1. Como vai ser a rotina do presidente no Alvorada? Foi feita alguma adaptação? Ele nos primeiros dias vai trabalhar da ala residencial? Ele vai ficar o tempo todo ali na região da biblioteca? Já que ele tem, né, limitação para se movimentar nessas primeiras semanas, como que vai ser o dia a dia dele de trabalho no Alvorada? Obrigado. Como o Jean-Carlo já falou, ele já vai poder se levantar. Já vamos sair daqui do hospital já com o presidente levantando, né, e andando. Então não há limitação dele trabalhar no Alvorada. É claro, né, que a limitação dentro da... Agora a gente vai dar prioridade à recuperação e não ao despacho, né? Os despachos podem acontecer, afinal de contas a cabeça dele já está funcionando perfeitamente, que a sedação já acabou. Mas, é claro, que entre os despachos, um e outro, vão haver as sessões de fisioterapia e de repouso que são necessárias para uma cirurgia de quadril, para qualquer paciente, e não seria diferente para o presidente. Doutor Calil, sou Afonso Marangoni, da TV Gazeta. Eu queria perguntar um pouco sobre a equipe de São Paulo que veio para a cirurgia. Foi uma equipe do Sírio-Libanês, tanto de São Paulo quanto aqui da capital federal. Queria perguntar sobre os de São Paulo, se já regressam para a cidade agora ou ficarão mais alguns dias para acompanhar o presidente Lula, se o senhor vai seguir visitando ele nos próximos dias. Bom, primeiro, a decisão de fazer aqui foi uma questão de facilidade, inclusive... Porque em São Paulo ele teria que pegar um avião logo depois de uma cirurgia ortopédica, que tem pequeno risco de trombose, então foi muito bem discutido isso. Então, a equipe médica que veio é a equipe que acompanha ele há anos. Né? Então é a mesma equipe médica. O Dr. Giancarlo acompanha o presidente há muito tempo, né? Eu também há muitos anos. Então foi a mesma equipe médica. Com a equipe médica, nós devemos permanecer até a alta hospitalar do presidente. Então essa equipe, assim que o presidente estiver na alta, estiver na Alvorada, né? Claro, orientando a fisioterapia, está tudo orientado, aí nós retornaremos a São Paulo. Boa tarde, doutores. Rafael Procópio, Band News. Vocês falaram bastante sobre a recuperação na questão dos cortes, mas no começo da coletiva se falou da prótese. Eu queria entender exatamente o que é essa prótese, se falou de modelo híbrido, o que seria esse modelo híbrido. E se, por ser uma prótese, algo estranho, entre aspas, dentro do corpo, se poderia ter alguma rejeição? A prótese, existem só, já desenvolvidas, tem 600 modelos de prótese, então é muito difícil discutir prótese. Mas, em síntese, é um componente que vai no lado acetabular, que vem da pelve, outro componente que vai no fêmur e uma cabeça femoral. Pode ser de cerâmica, de metal, e eles são articulados. Então, é uma articulação artificial que imita perfeitamente a articulação natural, inclusive com os movimentos dela. Ela pode ser cimentada, pode ser não cimentada. Isso tudo depende do cirurgião e da experiência do cirurgião que decide operar. Então, discutir tipos de prótese é um pouco difícil. Entretanto, o que se espera é que ela tenha uma funcionalidade... durante muitos anos. Hoje em dia, em grandes séries, principalmente na Escandinávia, onde é o país inteiro não compila seus dados de prótese, em 25 anos é esperado que 58% das próteses ainda estejam úteis, ainda estejam em vida útil. Rejeição a esses materiais só se o paciente tiver uma alergia. Tem pacientes que têm histórico de alergia a alguns metais que podem desenvolver uma alergia e aí a rejeição. Muitas vezes as pessoas confundem a palavra rejeição com infecção. Isso sim pode acontecer, é um risco. Em torno de 1% das cirurgias podem vir a infectar. Essa infecção tem três origens, né? É uma bactéria, nós não podemos saber de onde ela vem. Ou ela vem do paciente, ou ela vem do médico que operou, ou ela vem do material que não foi devidamente estéril. São três fontes de infecção. Então, a estas
fontes a gente dá a palavra de rejeição, que não é bem a rejeição. Cabeça do fêmur de cerâmica. Cerâmica. Porcelana, porcelana também é uma palavra correta de se falar. Alguma discussão aí, tá? Nenhuma. Senhores, boa tarde. Nathalie Machado, da Record TV. Eu gostaria de saber em quanto tempo é possível diagnosticar se houver alguma rejeição ou alguma infecção desse procedimento feito, e queria confirmar quantos médicos envolvidos nessa equipe. Dos médicos, o Giancarlo responde, Ana, infecção. Dos médicos envolvidos, então, dois anestesistas, né? Uma pessoa, são três anestesistas, um especializado em UTI, tá? O doutor Giancarlo e um assistente, são dois, eu, minha pessoa e a doutora Ana. Então, quanto deu? Seis pessoas. É. Seis pessoas, né? Sete. Sete pessoas. Sete pessoas, isso. É, entre anestesista, Rafael e... Sete pessoas. Além da médica que fez o procedimento. A médica entrou depois, como foi falado. Por questões até de limpeza da sala, de risco de infecção. Se terminou o procedimento, o presidente continua anestesiado, faz uma limpeza da sala, troca a equipe. A médica e uma auxiliar. Olá, boa tarde. Pessoal da rádio vai para um rápido intervalo. Daqui a pouco esperamos vocês. Estamos acompanhando a coletiva da equipe médica do presidente Lula. Até já. Alvorada, assim que sair do hospital e despachando de lá. Eu queria saber se tem alguma recomendação para que ele, de fato, trabalhe em casa ou se ele, a depender da vontade dele, poderia se deslocar para o Palácio do Planalto, se tem alguma limitação nesse sentido. Existe a recomendação de continuar o despachando do Alvorada por vários motivos, né? Pela necessidade de fisioterapia, pela necessidade de manter alguns movimentos ainda restritos, né? Ele vai retornar a reaprender a caminhar com a prótese agora, né? E a gente não pode esquecer que a gente está vivendo um aumento de casos de Covid. Então, essa também é uma preocupação nossa. Mas se tirássemos isso daí, existe a recomendação de despachar no Alvorada por conta exatamente da necessidade de fisioterapia, do repouso, que ele não pode ainda, né, permanecer muito tempo em pé ou sentado. Pessoal, obrigado, acho, né? Acho que já está a trabalhar o dia inteiro. Obrigado, viu? Boa tarde a todos. Obrigado.